Galera, agora são meia-noite e 40 e tá eu. Meu irmão. Bom dia, oi, Jean. E aí, pessoal, tudo certo? Já é aqui. Como que é? Fala, Jean, ele é aqui. E com o Luiz? Sai fora, filho. Oi, Luiz. Sai. Não. Eu tô com sono. Eu tô com sono. E o Poca tá vindo. Não ligo. Eu tô doente. E o Poca acabou de chegar e a gente vai bater muito. Nossa, nele. Eu vou arrebentar ele. Eita, o Jean só vai filmar, porque ele não tem dano. Meu, eu vou arrebentar. Eu vou filmar, galera. Eu sou o cameraman. Então esperem o Poca chegar. Oi, ô filho do futuro. Olhei. Galera, o Pock chegou aqui, agora todo mundo tá reunido. Não arrebentou, viado! O chinelo do Pock, hein, galera? Estou. Bendito! Vocês podem ver. Eu, galera, acabei de ganhar um novo celular, aquele iPhone 7, ele tá com 1% de bateria. E por algum motivo eu me chamo Gabriel, enfim. Ele quebrou o óculos e o relógio. Meu! Eles quebraram? Meu Deus! E aí, Dito? Não acredito nisso. Olha que amizade linda. Olha esse abraço, galera. E é isso aí, galera. Todo mundo que ia vir pra Londrina agora pra morar está reunido. Resultado. O chinelo do Pog foi perdido. Pra quem não sabe, agora eu e o Pog vamos pro hotel. E ele vai ficar no mesmo hotel que eu, tá ligado, galera? E enquanto isso, o Luiz fica na casa do Ofão. E ele perdeu o chinelo dele, olha. Sem chinelo. Olha o tamanho do dedo do Pock. E é vermelho, ele é ali, ó. Vermelho. É porque o Luiz pisou no meu dedo. Ah, tá. Tá respondido, galera. Acho que eu peguei, não. Tipo, você. Tá, enfim. Wolf, vamos finalizar o seu vlog. Tá. Você não tá vendo? Faz o finalizado. Meu Deus. Faz, então.